Você é louco, mano. Na hora que ele peidou, todo mundo fez silêncio, tá ligado? Lá na faculdade. Ele é loucão. O negócio aqui, mano, o pessoal não tem vergonha na cara pra botar o negócio na cesta, pelo amor de Deus, mano. Oh, mas o peito dele foi tipo assim, tá ligado? Ah não, mano, de novo deixaram minha toalha em cima da cama ainda molhada. Você tá louco, mano? Ô, mãe, fecha a porta aí. De primeira. Ai, ah não, é pra fingir que nada aconteceu. Tchau. Caio, usa um boné, mano, tá muito sol. Eu... Mano, valeu, filhinho. Caio, tô indo pro fute, falou. Calma aí, cachorro, você esqueceu a chuteira. Valeu, Caio, brigadão, mano, ainda bem que você me lembrou. Caraca, mano, de novo deixaram a porta aberta. Esse pessoal aí é fogo, hein, mano? Alguém fecha a porta aí? Tá bom, cara. Você é muito chato, meu Deus. Ô, Caio, abre o lixo lá pra mim. Ai, sempre sou eu que faço tudo nessa casa, tá bom. Eu vou abrir só dessa vez. Só jogar bola no lixo, meu Deus do céu, caraca. Salve, salve, rapaziada. E aí, Owen? Bora resenhar, mano. Mas, ô, cadê minha cadeira? Ô, meu, né? Nossa, bastante. Ô, vamos comer o quê, pai? Mano, eu não sei também. O que você tá afim de comer? Segura, vou comer uma pizzinha. Não, mano, churras é bem melhor. Eu acho que não, essa hora da tarde eu vou comer pizza, brother. Mano, churrasco sustenta mais, mano. Eu acho que não, mano. Pizza, mano, você come massa, bagulho. Churrasco é bem melhor. Vamos comer pizza, mano. Churrasco. Não, pizza. Calma, pessoal, calma. Segura, calma. Você não falou nada, não, pai. Churrasco. Não, vamos de pizza. Churrasco. Não, tá decidido, ele vai ser o capitão. Churrasco. Churrasquinho, amor. Eu sou capitão e eu não choco mais choque nenhuma pra você, não. Ele é o capitão. Patrick, por favor. Fala, cara. Você pisou na bola, infelizmente você está expulso de casa. Como assim, Caio? E do canal também. Quê? Ah, mano, por favor. Calma. Tire suas vestimentas. Foi o quadro novo Futebol no Dia a Dia. Se você gostou, já deixa o like pra ajudar e comenta aqui embaixo. Se tiver pelo menos 1.000 comentários, 1.000, isso mesmo. Semana que vem tem um quadro novo. Porque eu vou entender que vocês gostaram do quadro e querem mais. Salve, salve! E aí, ô, hein? Vim pra resenha, mano. Mas, ô, cadê minha cadeira? Eu tô sem cadeira, tio. Que natural! Fez um tricostas. Respeita. Caraca, não, tô de cara, juro, de verdade. Parabéns. Em breve a gente vai estar vendendo o Balé dos Banheiristas, viu, galera? Você pode comprar, tem esse modelo, tem o branquinho também. Muito bom e preço super acessível. Vai lá na loja, o link vai estar aqui na descrição e vocês podem comprar. Ainda não vai estar aqui na loja, mas quando lançar vai estar. Tchau.